E ai soberanos, isso mesmo meus amigos e inimigos. Eu cheguei nessa porra. Pra narrar a classificação do campeão de tudo pra próxima fase do Campeonato Paulista de Ousadia e Alegria. E por falar em alegria. Pelo visto a alegria dos rivais durou menos que ejaculação precoce de gordo bronheiro. Os cara já tava soltando foguete achando que estávamos eliminados. KKK. Pobre ilusão. Quantas vezes eu vou ter que repetir que o Jason não morre? E diretamente de Itu, onde tudo é grande inclusive a cabeça do meu dedo. O São Paulo enfrentou o já praticamente rebaixado Ituano. Que por sua vez teve a audácia de querer prejudicar a gente. É aquele negócio, o time nem vai pra frente e nem quer deixar os outros ir. Bando de vacilão. Mereceu ser rebaixado mesmo. Só ganhou um jogo e ainda foi contra um time menor do que eles. Parabéns! Com a bola rolando, até parecia que estávamos disputando o Campeonato Paulista de Polo Aquático. Porque o gramado dos caras é um verdadeiro pasto. Até cavalo se afunda. Deve ser por isso que o Igor Vinícius não jogou bem. Mas mesmo assim mandamos no jogo inteiro. Dando uma pá de apavoro na defesa dos caras. E após a cobrança de escanteio Ferreirinha de cabeça abriu o placar pro fuderoso São Paulo. Uma lenda, um mito, o Peter Crouch desnutrido do Morumbi. Foi só dar um biotônico pro moleque que ele começou a fazer gol em todo o jogo. Porém logo em seguida, o Eliton foi querer dar uma bicuda pra mostrar que manja nos Paranauê. E permitiu que o maluco cruzasse pro empate do Ituano. É cada gol bosta que nós leva. É por essas e outras que precisamos de um lateral esquerdo urgentemente. Mas depois de muita pressão para salvar os automóveis o São Paulo foi freneticamente pro ataque. E Luciano Ronaldo fez o segundo. Se Portugal levar ele pra Eurocopa no lugar do CR7, certeza que eles ganham com uma extrema facilidade. E no segundo tempo nosso técnico teve a brilhante ideia de tirar um atacante e colocar um zagueiro. Nem parecia que a gente precisava vencer essa porra pra se classificar. E o time foi freneticamente pra zaga. Só esperando o momento certo pra dar merda. E foi exatamente o que aconteceu em um lance patético. A essas alturas eu já tava completamente preparado para praticar o mal. E quando tudo parecia perdido, e o carro do Carpini já estava comprometido. O juizão descolou aquele pênalti maroto no último lance da partida. Onde Lucas cobrou pra classificar a gente. Mito demais, foi mais frio e calculista que o Tommy Shelby. Pra desespero dos rivais tamo aí classificado e mais vivo do que nunca. Pode chorar. E basicamente é isso, e vamos ficando por aqui, antes que o Carpini coloque mais um zagueiro no jogo. Adeus. Perfect.